queridos alunos, tudo bem com vocês? Eu, professora Silvia, junto com a professora Renata e professora Simone, viemos mais uma vez trazer algumas atividades. E dessa vez, as atividades estão relacionadas a um festejo que a gente comemora normalmente nesse período de junho e julho, que são as festas juninas. Mas você sabe a origem das festas juninas? Vamos lá. Alguns historiadores dizem que as festas juninas elas começaram a surgir há muitos anos atrás, muitos anos mesmo, lá na Europa. E o objetivo dessas festas era fazer festejos para que as plantações não fossem atingidas pelas pragas e que a colheita fosse uma boa colheita para aquele período. E geralmente isso acontecia nesse período de junho e que era chamado solstício de verão, porque lá na Europa, no período de junho, diferente daqui do Brasil, é período de verão. Então a origem da festa junina vem de lá. E aqui na nossa festa junina, alguns elementos são muito característicos. Um deles, que é o que a gente vai brincar hoje, é a fogueira. E a fogueira geralmente ela é usada para aquecer, né? Só que a gente não vai brincar com uma fogueira de verdade em casa, lógico, nem quem tem quintal, certo? A nossa fogueira vai ser de desenho e nós vamos brincar de pular a fogueira. Isso mesmo, nós vamos pular a fogueira. O que a gente vai precisar para essa aula de hoje? Vamos precisar de folhas, vocês vão fazer o desenho de vocês. Eu fiz alguns aqui, ó, eu fiz 3, tá? Vocês vão fazer quantos vocês quiserem aí. Ó, eu fiz alguns desenhos de fogueira, fiz 3 desenhos, tá? Vou colocar esses desenhos no chão e são esses desenhos que nós vamos pular. Se você não tiver como desenhar, mas quer muito brincar, você pode colocar umas almofadas, por exemplo, representando as fogueiras. O importante é ter alguma coisa para você pular, algum obstáculo. Aí nós vamos precisar também de alguns pregadores de roupa, tá? Ó, o máximo que vocês tiverem em casa e de preferência que sejam iguais. Vocês vão entender por quê quando eu começar a atividade, tá bom? Agora eu vou explicar para vocês como que a gente vai fazer. E como vai ser desenvolvida a atividade? Eu arrumei aqui atrás, vocês vão ver, as 3 fogueiras que eu fiz. Eu utilizei um pote de sorvete e um canudinho, colei atrás do papel para deixar a fogueira em pé, ficar mais alta para ficar mais difícil para pular. E aí eu vou pular as fogueiras, vou até o outro lado, lá onde está aquela bacia azul, vou pegar o pregador de roupa, vou voltar, pular essa fogueira aqui, ó. E aqui no chão, pertinho da onde eu tô falando com vocês, eu vou montar uma fogueira com os pregadores, certo? E eu vou mostrar como é que vai se montar essa fogueira. Vai pegar os pregadores e vai montar aqui no chão, longe de lá da bacia, a fogueira dessa forma aqui, ó. Vai empilhando, coloca um, coloca outro do lado, aí em cima coloca mais 2 e depois coloca outro aqui e vai fazendo dessa forma. Por isso que eu falei que os pregadores têm que ser iguais, porque senão eles não vão ficar empilhados. E qual a altura dessa fogueira? A quantidade de pregadores que você tiver em casa ou conseguir empilhar sem deixar eles caírem. Só um detalhe, não vale pegar um monte de pregador lá não, cada vez que for lá só vale pegar um, certo? Então isso vai dar trabalho, vambora pular fogueira! Isso cansa, mas foi legal pular a fogueira. Ó, a minha fogueira aqui, tá vendo? Ainda tem mais pregadores lá na bacia. Eu poderia continuar colocando os pregadores aqui. Faça do jeito que vocês conseguirem. Convida alguém da sua família para fazer também. Vai ser muito legal. E vocês podem fazer em conjunto. Um vai, volta, enquanto esse descansa, o outro vai. Uma equipe, ok?
Essa, então, é a brincadeira do pula fogueira. Espero que vocês tenham gostado.